Fala galerinha do YouTube, beleza? Ó, o JD com mais um vídeo pra vocês aí, ó. E hoje estou aqui mais uma vez pedindo aqui para vocês que são seguidores do meu canal que passe num canal aqui, ó, Amante da Elétrica. É isso aí, passe no canal do Amante da Elétrica. Chega aqui, ó, se inscreva, tá vendo aqui? Se inscreva e aqui ativa o sininho aqui, ó, e passa a ser seguidor do nosso grande amigo aí, ó. Tem bastante vídeos legais. Você entra aí, você vai escolher um vídeo dele, qualquer um vídeo, entendeu? Tem bastante vídeo aqui, ó. Ele fala tudo sobre elétrica, entendeu? Iluminação embutida, muitas coisas mesmo aí ele tem, né? Aí a nos oferecer. Você vai se inscrever, vai dar seu joinha, entendeu? Tem muitas altas coisas aqui, ó. Você vai dar sua joinha e vai dizer que foi visto aí pelo canal JD Construção Civil. É isso aí, passa lá no canal do nosso amigo aí, ó. Se inscreva e ativa o sino, né? Compartilhe preferencialmente, se quiser compartilhar aqui, ó. Você vai dar, ó, tá vendo aqui? Joinha, vai ativar o sino, eu sou inscrito dele, o sino tá ativado. E você vai passar seguido dele, você vai ver que ele tem altas coisas aí super legais no mundo da elétrica. Então é isso aí, passe no canal do Amante da Elétrica e se inscreva até o próximo vídeo. Valeu!